Finalmente. Bem-vindo, Neo. Como você já deduziu, eu sou Morfeu. É uma honra conhecê-lo. Não. A honra é toda minha. Por favor, venha. Sente-se. Imagino que, nesse momento, deve estar se sentindo um pouco como Alice, caindo pela toca do coelho. Mais ou menos assim. Vejo isso nos seus olhos. Tem a expressão de um homem que aceita o que vê, porque espera acordar. Ironicamente, isto não está longe de ser verdade. Você acredita em destino, Neo? Não. E por que não? Porque não gosto da ideia de não ter o controle sobre a minha vida. Eu sei exatamente o que quer dizer. Deixe eu contar por que está aqui. Está aqui porque sabe alguma coisa. E o que você sabe não consegue explicar, mas sente. Você sentiu toda a sua vida. Tem algo de errado no mundo, não sabe o que é, mas percebe como uma farpa na sua mente. E o deixa louco. Foi isso que trouxe você a mim. Você sabe do que estou falando? A Matrix? Você deseja saber o que é a Matrix? Ela está em todo lugar, em torno de nós. Agora mesmo aqui nesta sala. Pode vê-la quando olha pela janela. Ou quando liga a TV, pode senti-la. Quando vai trabalhar, ou vai à igreja, ou quando paga os impostos. Ela é o mundo que se apresenta aos seus olhos para que não veja a verdade. Que verdade? De que é um escravo, Neo. Como todos, você nasceu cerceado numa prisão que não sente pelo olfato, paladar ou tato. Uma prisão para sua mente. Infelizmente, não se pode contar a ninguém o que é a Matrix. Você tem que ver por si mesmo. Esta é sua última chance. Depois não haverá retorno. Tomando a pílula azul, a história acaba aqui. Você acorda no seu quarto e acredita no que preferir acreditar. Tomando a pílula vermelha, fica no País das Maravilhas. E eu lhe mostro a profundidade da toca do coelho. Mas lembre-se. Tudo o que ofereço é verdade, mais nada. Venha comigo. Ei, Pock, estamos online? Quase. Sempre lutamos contra o tempo. Por favor, sente-se. Você também fez isso? A pílula que tomou faz parte de um programa que capta seu sinal entre o virtual e real para sabermos qual a sua localização. O que quer dizer? Significa aperte o cinto, Dorothy. Porque o Kansas vai acabar.